Teatro e Revista. Orquestra pra laja de frapê, o tema de abertura começa o trelelê. O fraque em frangalhos, tirado no aluguel, sem cerimônio mestre, derrama o seu papel. E aí vem a rainha do striptease atroz, que só revela ossos da vida, são seus nós. E agora a vedete, a bela Elizabeth, a vamp que promete, mas não passa de um gilete. E as bailarinas borboletas disparadas, asas quebradas, se esforçam no bailado que da plateia arranca um ronco afinado. Barrigas fazem coro, e risos descorados. Cadê o meu dinheiro, meu sonho cor de anil? Assim não há cristão na arena que resista. A corda bamba é minha, o verdadeiro artista desse pobre esplendoroso teatro de revistas.